Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, tá começando aqui mais um vídeo pro nosso canal, tá bom, meus amores? Gente, e no vídeo de hoje, né, meu esposo vai fazer uma feijoada, né? Ele vai fazer na lenha, né, gente? Porque eu não tenho panela de pressão e haja gás, né? Aí ele vai fazer na lenha, tá certo? Ele foi ali no mercantil comprar umas linguiças, se eu não me engano, e o resto das verduras para colocar na feijoada. Aí quando ele chegar, eu mostro pra vocês, tá bom, gente? Lembrando que eu nunca fiz feijoada na minha vida, né? É sempre ele que faz aqui em casa, tá bom? E é isso, quando ele chegar, eu mostro pra vocês, né? Ele fazendo fogo, que ele vai ver ainda se acha uma lenha pra fazer o fogo. Tá bom? Aí já colocou o feijão de molho. Aqui eu colocou ontem à noite o feijão de molho, né? Pra hoje tá fazendo. Vou mostrar aqui pra vocês. Meus amores, e hoje eu queria indicar o canal pra vocês, tá bom? O nome do canal, meus amores, é Lar Abençoado Família Lemos, tá bom? Vou deixar a fotinha do canal passando aqui. Gente, lá ela grava organizando lá. Lá ela mostra aniversário da cidade. Tem um tour pela casa onde eles estão morando. Tem comprinhas, tá bom? Rotina, organização. Então eu queria pedir para vocês ir lá, né? Assistir, como eu sempre peço. Se gostar, se inscrever, né? E deixar lá nos comentários que veio por mim. Ah, gente, e também ela falou que quando batesse os 1.000 inscritos, ela ia fazer um sorteio de R$ 200, tá bom? Então não perca esse sorteio. Vamos ajudar ela a chegar a essa meta dela, tá bom? Aí eu creio que vocês vão gostar muito, porque tem muita coisa diferente no canal dela, tá certo? Eu vou deixar o link do canal dela aqui na descrição, tá bom? Meus amores, ó, a lenha, né, que a gente vai usar, ele vai tirar a madeira daqui, ó, pra fazer o fogo. Dessa cama velha aqui, ele vai tirar as madeiras pra fazer o fogo. Gente, ele comprou cheiro verde, pimentão e pimenta do cheiro. Que é a mistura, a marquinha sem verdura, ó. Aí ele comprou 3 linguiças grandes dessa aqui. Laranja, ó, ele coloca também laranja dentro. E é isso, aí ele já fez o fogo, agora ele vai colocar lá a feijoada no fogo, meus amores. Ele já colocou aqui a feijoada. Aí tá aqui agora, ele vai procurar uma tampa pra ver se tampa, porque a gente não tem tampa pra essa panela. Ele vai ver alguma coisa pra ele tampar. Aí enquanto fica aqui no fogo, eu vou cortar as verduras ali, tá bom? Thank you.
Pronto, gente, ó, cortei aqui as verduras, ó. Cortei pimenta de cheiro, pimentão, cheiro verde, cebola, alho. Ele é... Qual é o nome disso aqui? Maxixe. Aí aqui tem gordurinha, carne de charque e linguiça aqui embaixo. Ele agora vai estar colocando lá na panela pra vocês verem, tá bom? Ele colocou só as verduras e a carne de charque. E agora ele tá colocando o louro, porque as verduras vai colocar só depois e a linguiça também. Aí ele tá colocando aqui o catapozinho. Tudo que eu faço é louro. Olha, ele colocou as folhas de louro tudinho, ó. Aí depois que ele vai colocar as verduras. Não, agora aquela mexida. E a linguiça. A gente vai temperando aos poucos para quando chegar na finalização tá com gosto. Meus amores, tá aqui a feijoada. Gente, a gente não colocou essas cores de feijoada, né? Porque tá muito caro, gente, caríssimo, né? A gente usou o que eu mostrei para vocês, né? Que é gordura, linguiça, folha de louro. Olha, gente, mas tá tão gostosa a feijoada, olha. A gente fez na lenha, né? Porque se fosse no gás, haja gás. A gente improvisou, mas tá uma delícia. Só faltou aqui o mocotó. O que mais, Luiz? Orelha de porco. A orelha de porco. Faltou alguns ingredientes, mas a gente usa o que tem, né? Mas ficou uma delícia, que é a laranja, ó, que ele coloca também, mas ó. Mas a gente fez porque a gente já tinha prometido. Foi, a gente fez assim, né? Porque a gente já tinha prometido, quando eu mostrei as compras, né? Que ele ia fazer uma feijoada e ia gravar pra vocês. Aí a gente fez, mas tá bom, gente, ó. Delícia, meus amores. Aí a gente vai colocar nos mantimentos e deixar dentro da geladeira, né? Tudo separadinho. Ele vai só esquentar. Tá uma delícia. Tá bom? Bom, meus amores, hoje já é outro dia, né? Mostrei a feijoada ontem pra vocês. Mas não deu pra me finalizar o vídeo, tá bom? Porque, gente, meu celular tá com muito pouco espaço. Então o vídeo vai sair muito pequenininho mesmo, tá bom? Eu disse pra vocês que ia resetar ele, mas eu não resetei, gente. Porque eu acabei de gravar o vídeo da feijoada. Aí se eu fosse resetar, aí eu ia perder o vídeo. Então por isso que vai sair curto, tá bom? A feijoada ficou muito gostosa, muito boa. E eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, certo? Se tiver gostado, deixa like, se inscreve no canal se não for inscrito, tá bom? Beijo pra vocês. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Abençoe a vida da família de vocês, tá bom? E até o próximo vídeo, se Deus permitir.